Olá a todos, eu espero que estejam todos bem. Eu, primeiro que tudo, quero vos pedir desculpa pela minha ausência durante este mês, mais ou menos. Por motivos de saúde, eu tive que estar ausente. Agora estou melhor. Ainda não a 100%, mas estou melhor. Mas não me sentia com forças para vir aqui. Fazer vídeos e não me sentia em condições para. Também era impossível, eu não conseguia mesmo. Agora que já me sinto um pouco melhor, eu quero vir aqui dar-vos a minha opinião sobre A Casa dos Espíritos, de Isabel Allende. Foi um livro que me foi gentilmente cedido pela Porta Editora, a quem eu muito agradeço. E foi uma leitura conjunta com as minhas queridas Marta Ferreira Diniz, os Devaneios da Time, a Inês Sousa, a Fátima do canal Abrir o Livro. Todas estas meninas têm canal no YouTube. Deixa-me ver se eu não falho ninguém. A Raquel Mateus, a Telma, a Maria João Gonçalves, a Joana Gabriela, a Susana Barão. Portanto, penso que não me esqueci de ninguém. Algumas meninas têm canal no YouTube, outras só têm Instagram. Eu depois deixo o perfil delas, para vocês poderem seguir. Foi também uma leitura que eu fiz para o projeto da Ana Lopes, a ler, livros hispano-americanos. E então, como eu já ia ler com as minhas parceiras de leitura A Casa dos Espíritos, aproveitei e este é um livro, foi de uma leitura para o projeto Ana Lopes, Ler Hispano-Americano. E então, do que é que nos fala este livro? Portanto, este livro é dos primeiros livros, se não me engano, da autora. Inicia-se no século XX. Numa altura em que está a decorrer a Primeira Guerra Mundial, se não me engano, e isto vai até à Guerra Civil Chilena. Portanto, passa-se no Chile e nós aqui temos a família Del Valle, uma família bastante conceituada na sociedade. É uma família que também está inserida no meio político. Esta família não é uma, não se pode dizer que seja uma família muito religiosa, mas é uma família, são pessoas que frequentam a missa, porque parece bem, não é? Não convém não aparecerem na missa, porque a imagem também está em causa, não é? A imagem na sociedade, não só a imagem política, como também a religião. E então, esta família, todos os domingos, lá está ela, com o casal, juntamente com os seus filhos, na igreja para assistir a mais uma homilia. Depois, esta família é uma família que tem vários filhos, mas há duas filhas que são abordadas aqui nesta história e que têm um papel muito importante. Temos a Rosa, que é aqui retratada muito bem na capa deste livro. É uma rapariga muito bonita, muito bela, pele muito branquinha e cabelo verde. É tão bela que os homens se sentem intimidados em se aproximarem dela. E temos a Clara. A Clara é uma rapariga igualmente bela, só que a Clara é uma menina mais irreverente. Tudo aquilo que lhe vem à cabeça sai-lhe pela boca e, por vezes, ela diz coisas um pouco inconvenientes, inclusive é até na missa, quando o padre está a fazer o seu sermão, ela às vezes sai-se com algumas larachas engraçadas. Eu até gostaria de, porque foi algo que é preciso que eu encontrasse. Ela disse algo durante. Diz aqui, a Clara, numa das dos dias em que foi à missa, juntamente com a sua família, o padre está lá a fazer o seu sermão e ela vira-se para o padre e diz assim: "Psst, psst, padre Restrepo, se a história do inferno for pura mentira,
vamos ficar muito chateados. Portanto, ela saía-se assim com estas, com estas frases, com estas larachas, que punha o padre bastante chateado e muitas vezes com vontade de expulsar da missa. A Clara é uma rapariga que, com o crescimento, a família vai-se apercebendo que ela tem comportamentos estranhos. Ela tem algumas premonições. Ela consegue mover os objetos que estão em cima da mesa, dos móveis, mas aquilo torna-se de tal maneira corriqueiro para a família que a família chega a uma altura que já não liga, não dá a devida importância. E temos o Sebastião Trueba. O Sebastião é um latifundiário, tem uma quinta onde aquilo que lhe saiu em herança, onde ele também trabalha, ele gera a quinta, só que ele tem um comportamento algo duvidoso. Sebastião Trueba é o único homem que tem coragem de, quando conhece Rosa, é o único homem que tem coragem de se aproximar dela e de pedir para ser o seu noivo, e ao que a família aceita. Mas acontece algo naquela família que a Clara sente aquela premonição, que vai acontecer uma desgraça, digamos assim, naquela família. E acontece mesmo, acontece essa desgraça. E quando acontece isso que a Clara adivinha, a Clara, ao adivinhar o que vai acontecer, e depois de ter acontecido, a Clara deixa de falar, porque ela sente que se ela adivinhou que ia acontecer aquilo àquela família e ela avisou a família não lhe deu a devida importância, ela achou que por bem manter-se calada, porque se calhar se ela se mantiver calada as coisas não vão acontecer. E é nesta altura que Clara perde a fala. Depois, é assim, eu não vos posso contar muito mais. A escritora Isabel Allende é uma escritora que gosta sempre muito de falar dos problemas sociais da sociedade. Este é o segundo livro que eu leio da autora. Eu li o Violeta, que também gostei muito, e que onde a autora aborda muito os problemas sociais, os direitos humanos. Portanto, e aqui a escritora faz exatamente a mesma coisa. É um livro que nos prende, pelo menos a mim prendeu-me logo desde o início. É um livro que tem que ser lido com muita atenção, porque não é uma leitura que se diga que nós estamos a ler e que nos fica logo na memória. Não, temos que estar com atenção, e ainda bem que eu fiz esta leitura antes de ficar doente, porque se eu a fizesse agora, provavelmente não iria ser uma leitura tão proveitosa e tão prazerosa como foi. E é um livro que tem, para além de todos esses dos temas que Isabel Allende nos retrata aqui, os problemas sociais, os problemas familiares, os problemas a crise, a guerra, pronto, todos esses temas que a escritora aborda aqui. Há algo que este livro tem, que esta história tem, que é o realismo mágico. Tem um pouco de realismo mágico, como eu já vos expliquei. Portanto, a Clara, ela tem algumas premonições, ela adivinha certas determinadas coisas que irão acontecer e que, por norma, acontecem sempre, o mover os objetos, e ao qual a família dela, de tanta vez isso acontecer, eles não dão a devida importância. Portanto, este realismo mágico faz parte desta história. Se calhar, se não tivesse aqui presente, não faria sentido. E eu não sou uma pessoa que leia fantasia nem livros com realismo mágico. O único livro que eu li com realismo mágico foi A Sombra do Vento, do
Carlos Ruiz Zafón, que eu também gostei bastante. Portanto, foi a minha estreia numa leitura com realismo mágico. Este é o segundo livro que eu leio que aborda o realismo mágico, ou o que vocês lhe quiserem chamar. E foi uma leitura que eu adorei fazer, juntamente com as minhas parceiras de leitura, que é sempre um prazer fazer estas leituras com elas. E pronto, olhem, é uma leitura que eu vos recomendo. Quem ainda não leu, leiam, mas vão com mente aberta, preparados para ler sobre temas muito pertinentes, muito importantes. E só vos posso dizer que recomendo mesmo, mesmo muito esta leitura. É fazer a opinião deste livro depois desta situação a nível de saúde que eu passei. Não é fácil porque é o segundo vídeo que eu estou a fazer sobre este livro. A minha cabeça não está ainda a 100%. E há muita coisa que eu esqueci ou que eu não me consigo lembrar, mas pronto, só vos posso dizer que leiam, vão de mente aberta, e a leitura para mim foi fantástica. Obrigada, Porta Editora, por me terem enviado este livro que eu gostei muito. Então, até à próxima, boas leituras. E se alguma coisa vos fez alguma confusão, na minha opinião, olha, eu peço-vos desculpa, mas ainda estou em recuperação e eu espero que em breve as coisas comecem a correr melhor. Então, vá, boas leituras e até à próxima.